Vlogzinho pra vocês, vou no salão descolorir o cabelo. Depois de muito tempo eu já descolori, tá, gente? Tá todo assim, porque tô um ano ou mais sem descolorir. E aí ele acabou crescendo, fui cortando e saiu o loiro todo, só ficou nas pontinhas, ó. E vou meter o pé pro salão. E daí eu vou filmar pra vocês, vou gravar um vlog. Mas já vou gravar a vinheta hoje, porque senão amanhã com certeza eu vou esquecer. E daí já vou estar loiro, enfim. Quero gravar morena pra vocês verem a diferença. Deixa eu ver aquele like, se inscreva no canal, ativa as notificações e bora começar esse vídeo. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Voltei do mercado, fui só comprar algumas coisas, porque a gente vai fazer compra novamente no final do mês, pra repor realmente tudo, mas a gente vai no atacadão, porque é mais barato. Daí eu só comprei queijo, que tinha acabado o queijo do Pedro, é queijo normal. O meu tem que ser zero lactose, por causa da minha endometriose, né? Então tudo que tem lactose ou glúten dói demais, então tô começando a comprar assim pra ver se eu consigo me adaptar. Aí comprei couve também, porque tinha acabado meu brócolis. Eu não consegui brócolis lá no preço bom, então comprei a couve que tava valendo mais a pena. Comprei duas cebolas, um óleo normal, basiquinho. Esse requeijão aqui é do Pedro, porque eu também não posso comer esse. O meu tava R$ 15, eu acho, um potinho desse, gente. Eu não tive coragem de pagar o sem lactose. Comprei a massa de tomate elefante, aquela que é só tomate. E eu achei, gente, um biscoitinho, não sei se é bom, é dessa marca aqui, Mãe Terra. Daí ele é sem glúten. Vou experimentar, tô com vontade de comer alguma coisa diferente e tô sentindo muita dor, então vou experimentar pra ver se vale a pena ou não. Vem três sabores, ó. Vamos ver. Mas é isso, pouquinho coisa, né, gente? R$ 100 basicamente. Agora o resto eu vou deixar pra comprar no açaí. Quando eu for no açaí também gravo um vlog pra vocês. E é isso, gente, continuando o vídeo no dia seguinte. Ontem eu não consegui gravar nada, cheguei muito cansada, fiquei o dia inteiro no salão, e aí foi bem cansativo. Eu também queria ter gravado um vlog melhor aí pra vocês, só que não levei meu tripé, e aí não tinha um local perto de mim que desse pra me botar meu celular virado, sabe, pra gravar pra vocês. Então acabei gravando só alguns takezinhos ali curtos, só pra vocês verem mais ou menos, né. Mas é isso, gente, o cabelo é bem escuro, demora muito a abrir. Aí eu acabei a descoloração, a gente ficou fazendo tratamento, não demorou bastante, e as pontas eu acabei cortando acho que 4, 5 dedos mais ou menos que ele cortou pra mim, porque estavam bem fracas, senão ia ficar muito rala, tá vendo? Elas já são um pouquinho mais rala porque eu faço progressiva também. Então é isso, ele cortou também uma franjinha pra dar aqui um movimento a mais no cabelo.
E a primeira lavagem eu vou gravar para vocês para mostrar sim, né? Porque a primeira lavagem é mais complicada ali, pós-coloração. E uma coisa, uma observação também, não sei se vocês repararam, no outro vídeo anterior, vou até botar aqui de novo, minha sobrancelha tá bem escura, bem marcada, porque minha sobrancelha é muito escura, gente. Tava dando uma marcação muito estranha quando eu tava tirando foto. E aí eu clareei ela um tom. Eu comprei essa tinta aqui, ó, da Max Tom 8.0. Eu assisti vários tutoriais lá, né? Na rede vizinha para ver como que as meninas faziam e deu certo, gente. Eu passei ali, né, a tinta, deixei de uns minutinhos, tomei cuidado ali para não deixar agir demais e chegou nessa tonalidade aqui, ó. Um ouro mesmo, só que ficou um ouro um pouco mais médio, talvez, eu acho, mas pelo menos parou de dar aquela marcação que eu não tava gostando. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações, me siga no Instagram. Tchau, tchau, até a próxima.